Ó, bora experimentar as roupas. Tô aqui no provador. Liga não, porque o vídeo vai ficar meio, né, achatado. Mas eu peguei essa blusa. Vou mostrar até o preço. Essa daqui é 14, ó. Pronto, são 15 reais. Peguei uma saia aqui, ó, que eu vou mostrar no corpo, 50. E uma de couro também, 50, que ela tem esses feitos. Eu peguei essa blusinha aqui também, uma ciganinha, que eu não faço ideia qual é o valor. Deixa eu ver. R$24,99. Vou colocar o primeiro look. Galera, ó, o primeiro look foi feio. Essa saia aqui tá muito larga pra mim, olha só. E é tamanho 36. Eu adorei ela. Acho que ficaria bom, mas não ficou. Eu vou tentar colocar essa blusa assim com a outra saia. Vamos ver o que vai dar. Essa blusa aqui eu acho que eu só vou deixar aqui pra poder experimentar com uma outra calça que eu vou mostrar pra você. Mas é isso, eu vou experimentar essa de couro aqui, ó. Não ficou boa. Fazer o quê? Não tava imaginando o look completo dela, mas tudo bem. Releva. Segundo look. Bem, segundo look não, né? Eu dobrei aqui, mas tudo bem. É a saia de couro que eu já tinha mostrado. Acho que ela tá R$49,99. R$50. Só que, gente, ela ficou assim. Ficou larga, ó. Gente, não tá dando, tá? Eu tô precisando comer um arroz e feijão aqui. Mas eu gostei muito do modelo dela. Ela também, se ela tivesse ficado... Eu queria ela um pouco mais altinha. E cintura alta aqui. Se ela tivesse parado aqui, ó, ficaria perfeito. Mas não ficou bom. A blusa até que eu gostei, mas acho que eu levaria um tamanho M, porque esse aqui é P. E aqui tá meio apertada, que é uma... Mas eu gostei. Vou colocar outra, pegar outra coisa lá pra vocês. Gente, esse aqui foi o primeiro look que deu certíssimo. A blusinha eu amei. Ela tem uma amarrada aqui, mas tá pra dentro, né? Porque já tá uma amarrada aqui da calça. Que eu amarrei assim, mas é pra fazer um laço, tá? E, gente, adorei a calça, como eu disse. R$80, a blusinha R$15,80, aqui R$95, gente, um lookzinho, ó, um look novo por menos de R$100, olha isso, adorei, entendeu? Vou provar outro aqui, agora vou tentar fazer esse look aqui, ó, que também provavelmente é menos de R$100, que essa calça aqui, cara, R$70, sério, certeza, mas é isso aí, bora. Ó, esse aqui é o quarto look, né? A blusinha, como eu falei pra vocês, é R$15. E ela é transparentezinha, tem branca também. Quase caí. E tem também outras cores. Peguei essa calça flare aqui, gente. Olha só, só foca aqui, ó, no meu pé. Ela tá muito, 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 muito grande, sabe, a barra. E nem se eu fizer a bainha, vai perder o flare dela, sabe? Que é nesse modelo flare. Então... Não vai dar essa calça aqui não, galera. Mas eu adorei a lavagem dela, tá? Amei mesmo essa calça. Ela ficou linda. Tipo, aqui assim, ó. Ficasse perfeito ali. E amar. E assim, outro look também. Com menos de R$100, tá, galera? Eu não tava fazendo um look de R$100 não, mas tipo... Do nada mesmo, tá vendo? Dá pra montar vários looks. Dá pra me colocar essa blusa aqui, ó. Assim, entendeu? E a panela com a outra calça. E é isso, eu vou ver se tem mais looks pra poder experimentar pra vocês. Gente, olha só essa bota aqui, cara. Adorei. Eu acho que eu irei levar. E tá... Tá R$89. Minha botinha nova, talvez. Com certeza. E ela é muito boa, tá, gente? Confortável. Nem parece que tem salto. E eu nem gosto mesmo, né? Adorei. Pera, estamos aqui ainda na escala. Tô gravando. Tô com a bolsa. E vamos ver. Eu vou pegar alguma coisa aqui. Ah, uma jaqueta. Vou tentar mostrar pra vocês também, que eu não vou experimentar ela. Mas vou mostrar pra vocês. E tem muita coisa masculina aqui, ó. Ai, gente, a escala é um amor real, tá? Mas, bora. Tá? Ó, essa aqui é a jaqueta. E aí tem essa aqui também, ó. Ah, R$89. Acho que eu vou levar a preta. E minha mãe tá com dúvida naquela bolsa ali.
Vamos ver. Provavelmente esse daqui também vai ficar igual, é o mesmo preço, tá? É esse valor aqui, ó. Vou colocar aí R$59,00. E é o tamanho P, é o menor que tem. Acho que eu nem vou experimentar aquele novo, não. Uma pena. Essa blusa que eu peguei, eu nem vou experimentar ela, porque eu já vou levar ela. Look, que tá com uma promoção por R$20,00. Essas aqui são as blusinhas que eu falei, ó. Então, R$10,00 também, R$9,99. Mas vou experimentar porque pode ser que ela fique apertada no braço. E eu peguei tamanho M. É uma. Eu peguei essa cor aqui, ó, que eu não sei nem dizer qual é essa. Uma preta. Tem mais umas coisas aqui, essa calça e essa coisa. Vou colocar pra vocês. Segundo look. Blusinha de frio, super gostosa, cara. Muito boa. Um punhadinho, tem de outras cores, muitas cores. Essa aqui tá por 40. E essa calça aqui, ó, quase, tá? Ela é de veludo, não vai dar pra ver, ó. Mas não sei se vocês vão conseguir ver. Ela é de veludo e ela é tipo esse tecido ribana aqui também, tá? Ribana não, eu esqueci o nome. Mas tamanho M e, pasmem, a calça tá R$15,00, galera. R$15,00, tá? E eu usaria assim sem nenhum problema. Com a minha botinha que eu comprei. Eu só não sei se eu pegar uma maior, vai ficar muito mais largo aqui, ó. Pra mim, talvez eu tenha que dar uma apertada aqui, ó. Mas eu adorei. Bora pro próximo. Gostei, tá? Tô sentindo aqui. Abaixei aqui pra vocês. Mas eu gostei. Essa aqui também é um M, tá? Achei que fosse ficar apertada, não ficou. E tá R$10,00, gente. Então, provavelmente vou levar essa daqui. E a preta. Tem cinza também. Talvez eu leve uma cinza. Eu não sei. Vamos ver. Mas é tamanho M, tá? Essa daqui, ó. Também é igual essa daqui. Gostei. Gente, eu vou levar essa calça aqui com certeza. Que R$15,00, né? Vamos ver. E eu não achei a jaqueta que eu queria, né? Mas fazer o quê? Bora pra frente. Vou vestir agora esses dois aqui, ó. Pra ver como que vai ficar. E vida que segue. Esse aqui é o terceiro look. R$60,00, tá? Um vestidinho. No comprimento do joelho, né? Nesse comprimento midi. Amarelo. Mostarda, né? O nozinho aqui, ó. Assim, eu não gostei muito do corpo, não. Espero que aquele ali fique melhor. Mas não sei. Um lookinho pra vocês. Na loja tem pobre. E ó, gente, eu não vou dizer que é fast fashion, né? Mas são lojas assim populares aqui da minha cidade, então vale a pena. Bora lá. Vou colocar aquele ali agora. E esse aí. Quarto e último look. Esse daqui eu adorei. Vou levar. Com certeza vou levar. R$60,00, tá? Tá, meninas? R$60,00 o look aqui. Adorei um macaquinho, ó. Que ele fica nesse aspecto de sainha.
com várias florzinhas. Eu só vou ter que ajustar aqui as alças, ó. Mas isso aí pra mim, sem problema. Dá uma pentezinha aqui, dá um negocinho. Tá ótimo. E amarra aqui também. Adorei, galera. Vou levar. E provavelmente levar essa. Nossa, já vi que vai dar muitos dinheiros aqui. Mas bora lá. E aí eu vou levar uma bolsa também, vou mostrar pra vocês, tá? Vou depois mostrar tudo que eu comprei em cada loja, tá? Vão ser vídeos separados. Então, meus girassóis, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu sei que o vídeo começou nada convencional. Eu já tava numa loja já. Eu nem fiz introdução. Tava muito corrida, só tava gravando. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Eu fiz alguns vídeos aí pra vocês. Acabou que foi um vídeo de até 100 reais ou menos 100 reais. Vamos envolver aí. Pra quem fazer, não sei qual é o tipo, mas se você tá vendo aqui é porque gostou, eu também, né? Mas então, eu vou tendo vários looks aí pra vocês. Eu fiz duas lojas, que é na loja de Scala e na loja de Empório, tá? Que é aqui da minha cidade. Eu moro em Volta Redonda, Volta Redonda, e essas são as lojas daqui do comércio, do centro comercial daqui, né? E não sou, eu não chamo assim de, apesar da loja de Scala ser assim, tipo de grande escala mesmo, que ela tem em outros lugares, eu sei, tem mais, bem mais lugares, mas as lojas do Empório não tem, eu acho que é mais no Rio de Janeiro. Então eu não vou falar que é uma loja, são lojas de fast fashion, mas tem coisa assim bem bacana, bem na mão, né? E eu adorei, tá? Espero que vocês tenham gostado. Eu ia mostrar aqui as compras, todas as compras aqui no final. Desculpa. No final do vídeo. Mas vai acontecer que o quê? Eu vou deixar pra mostrar num vídeo só de comprinhas aqui do canal. Porque eu pretendo fazer mais compras e eu vou mostrar tudo pra vocês, tá bom? Então fica ligado, tá? Já se inscreve aí, tá? Ativa o sininho pra não perder nada, tá? E também curte esse vídeo, galera. Vocês não estão curtindo o vídeo? Bora curtir os vídeos, cara. Que isso? Bora curtir o vídeo, tá? Porque olha só. Comprei coisa, tá? Olha a bolsinha aqui. Olha a bolsinha aqui. Comprei coisa. Então se você quer ver o próximo vídeo, meu amor, tem que curtir, tá? Porque senão eu não vou trazer também. Sou rebelde. Mentira. Mas bora curtir isso aqui, tá? Se inscrever e compartilhar também. Isso aí. Não esquece de compartilhar. Eu espero que vocês tenham gostado. Vai ter sim o spoiler dos looks lá no meu Instagram. Então se você não me segue, meu amor, tá perdendo, tá? Se inscreve. Me segue lá no Instagram. Vou deixar passando aí pra vocês. E é isso, tá? Um beijão, até a próxima! We'll be right back.